Aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Família Pontes Nordestino. Estamos aqui pessoal, finalzinho de tarde, ó, indo aqui na roça de um amigo aqui para estar mostrando aí para vocês aí as maravilhas de fava, né pessoal? Essa daqui foi muito produtivo, graças a Deus. Fica ligado aí pessoal, que ao decorrer do vídeo aí eu vou estar mostrando para vocês. É pessoal, tem um agricultor aqui que já tá começando aqui a brocar mato, tá roçando aqui ó, né, vocês podem ver. Esse estuco aqui pessoal é tudo para plantar fava. Isso aí pessoal, chegando aqui na roça. Olha aí pessoal como tá de fava aqui ó, graças a Deus aí, que maravilha. Essa baixa aí que nem vocês podem ver. Farra toda seca, galera, aqui, a farra lavandeira. Tá nessa aqui do interior da Paraíba. Aí, pessoal, botou até no milho. Tá farra, não? Essa vadeira. Olha aí, ó. Maravilha, cara. Só a benção de Deus, né? Olha aí, pessoal. Vou matar aqui esse toco de fava. Tá assim até lá em cima. Muita fava aqui, graças a Deus. Apesar do ano ser fraco, mas botou assim, ó. Olha aí. Só base, galera. Só base, hein? A dimensão desse roçado, galera, vai lá pra cima. Final dele, graças a Deus. E essa fava aqui, galera, é uma fava nova, viu? A parte desse roçado aqui é uma parte do roçado novo. Ainda deu bom, graças a Deus. Olha aí. Só fava. Diretamente de Gamileira, distrito de Mogi. É pessoal, lembrando aqui para vocês ó, que ele já pôs essa parte aqui ó, essa dele é muito grande, vai lá pro outro lado pessoal, ele já pôs essa parte aí, tem só essa parte aqui agora para finalizar. É isso aí pessoal, você que é novo, tá chegando agora, se inscreve no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo aí com seus amigos. Deus abençoe a todos vocês aí, pessoal. A dimensão desse roçado, galera, vai lá pra cima. Final dele. Graças a Deus. E essa fava aqui, galera, é uma fava nova, viu? Parte desse roçado aqui é uma parte do roçado novo. Ainda deu bom, graças a Deus. Olha aí. Só fava. Aqui diretamente de Gamileira, distrito de Mogeiro, Paraíba, pessoal. Aqui no interior da Paraíba. Aí pessoal, com uma tábua de farra aqui nessa jurema. Que maravilha, pessoal. Muita farra aqui, ó. Graças a Deus. Apesar das poucas chuvas, esse roçado aqui foi bem produtivo. Olha aí como tá aí a jurema.
só fala, galera. Agricultor que tá muito feliz. Porque apesar do tempo aqui, galera, ter dado pouca chuva esse ano, né? Mas vai ser aqui bem lucrativo. Olha aí, pessoal, aqui no meio. Só o bajo. Olha aí, pessoal, que maravilha. Que fava aqui. Só fava, viu? Graças a Deus. A jurema aqui ficou enfeitada. O toco, né, aliás. É isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui no nosso canal Família Pontes. Mostrando aqui a roça aqui do agricultor aqui do interior da Paraíba. Vocês que gostou aí, deixa o like. Deixa o seu comentário também aqui abaixo, que é pra estar nos fortalecendo. E não se esquece, pessoal, não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu e até o próximo vídeo.